E depois de algum tempo sem novidades sobre o Animalia, que é o novo parque de Cotia aqui em São Paulo, finalmente surgiram novas imagens aí, dando alguns spoilers do que a gente vai ver por lá. Sim, imagens aéreas, imagens também internas de dentro do galpão do parque de diversões, e a gente vai ver junto agora para ver como está tudo. Vamos lá? Se você chegou agora nesse vídeo, eu sou o Fagner. Eu sou o Alisson. E esse é o canal Repfã, o canal que fala tudo sobre parques, de diversões, aquáticas, atrações, tudo que envolve esse universo. E a gente vai pedir agora um favor pra você que tá aí assistindo. Por favor, se inscreve aqui em nosso canal. Muita gente assiste e não é inscrita. E a gente tá com a meta esse ano de chegar a 200 mil inscritos. E a gente só vai crescer se você ajudar a gente, não é verdade? Precisa da sua ajuda, é só clicar em se inscrever, é bem rapidinho. E outro recado também bem rápido é que no final desse ano aqui nós temos um encontro com vocês no Parque Beto Carreiro, nos dias 5 e 6 de novembro. Então vou deixar aqui o link na descrição ou aparecendo aqui na tela para vocês saberem como participar, passar um dia com a gente, na verdade dois dias com a gente lá no parque, e ainda por cima conhecer vários bastidores do parque, visita técnica, bastante coisa legal. Vai ser um evento bem legal lá no parque, ó, com várias coisas exclusivas. Sim. Aí dos bastidores, e todas as informações, valores, como chegar, tá tudo no nosso site, que a gente vai deixar linkado aqui na descrição também. Então vamos lá participar com a gente, hein? Resumidamente, para quem ainda não conhece, o Animalia Park é um novo parque temático que tá surgindo na cidade de Cotia. Ele fica localizado mais ou menos na altura do quilômetro 39 da Raposo Tavares, e é um parque bem diferente até, né? Porque além dele ser um parque temático com um parque de diversões, ele também vai ter aquela coisa de recinto animal, com aquele zoológico diferente, né? Sim, ele é bem diferente nessa parte também de zoológico, e ele vai ser dividido em duas partes pra vocês saberem. A parte do parque de diversões, que ele vai ter um galpão de 7.500 metros quadrados, um galpão fechado com atrações ali dentro, uma parte com atrações fora, e essa outra parte do zoológico. No total, são 350 mil metros aí de área construída, de parque, de terreno. Então é um parque, assim, grande, mas ele também não vai ser a totalidade de parque de diversões, para vocês saberem. E esse também é o empreendimento do grupo Expo Aqua, que já tem o Aquário de São Paulo e também a Cidade da Criança em São Bernardo do Campo. Então, resumidamente, para vocês saberem aí quem tá construindo esse parque, mais ou menos o estilo que ele vai ser. E um dos questionamentos que a gente mais recebe é quando vai ser inaugurado o Animalia Park, e por enquanto ainda não tem uma data oficial, mas recentemente teve um evento lá da Prefeitura de Cotia, onde eles citaram que ele poderia ser inaugurado ainda em julho desse ano, né? Junho desse ano. Junho, exatamente, mais perto ainda. É, exatamente, já estamos em junho, na verdade, então assim, com essas novas imagens que surgiram agora, a gente até no final desse vídeo, vamos comentar se a gente acha que abre esse mês ou não, mas assim, oficialmente do Animalia Park não saiu nada, tá gente? Falando que vai abrir tal data ou vai abrir tal mês. Então assim, vamos considerar essa data aí só uma hipótese, porque enquanto não sair do próprio parque, eu não acredito. Não adianta, não é tá? Oficial, né? Não é. Tá lá no site deles, por exemplo, estampada a data que viria a acontecer aguardar. Isso, né? E as imagens que a gente vai ver aqui agora é do canal iTech Drone. A gente não vai ver o vídeo completo aqui, se vocês quiserem vão lá no canal deles pra conferir, mas a gente vai pegar pontos específicos aqui com vocês pra gente poder comentar, e a gente vai começar pelo zoológico agora. E para vocês entenderem a logística do caminho do zoológico, você vai fazer o percurso dele inteiro através de passarelas, onde está esse telhado vermelho aí. Nós já estivemos lá no parque, uhum. Acho que em 2019, mais não, ou 2020, menos. 2020, um pouquinho antes de 2020, exatamente. Nós percorremos essa passarela, é um caminho bem longo, porque vão ter vários e vários recintos animais. Então, por várias partes você passa mais em cima ali, outras partes ficam mais próximas. Sim. Mas é algo bem legal e diferente também, né? Porque não vai ter aquele problema de chuva, por exemplo, aí é coberto no caminho inteiro onde você Sim. vai fazer o passeio do zoo. E é bem grande mesmo essas passarelas. E aí, o que a primeira coisa que chama atenção é porque tem o teleférico, né? Que esse teleférico era o antigo teleférico do Beto Carreiro, que aí o Parque Animalia comprou. E aí, ele já tá instalado, os cabos aí já dá pra ver que eles estão tensionados. A estação ali do zoológico, aparentemente, também está pronta. Não dá pra saber se as cabines já foram instaladas ou se ele já foi testado, mas os cabos já estão lá colocados. Eu acho que as cabines não foram mesmo, acho porque não. Teria alguma coisa pendurada, pelo Pode menos, ser. Né? Por enquanto, a gente não viu nada, nem essas imagens que vazaram por aí. E as imagens internas da estação, na verdade, não saiu nenhuma, então não dá pra saber se as cabines já estão lá. Agora, logo ao lado dele também, vai ter como se fosse uma vila, não dá pra saber se é uma vila com lojas ou restaurantes ou alimentação, ou se vai ser, por exemplo, alguma fazendinha com alguns animais menores, né, que o público tem mais fácil acesso, por isso que fica nessas casinhas. Mas dá pra ver que tem bastante coisa pronta ali, o caminho, o paisagismo, já tá tudo bem adiantado nessa parte. E já na parte mais de baixo ali do zoo, onde fica mais no final ali do terreno, dá pra perceber que, aparentemente, vários recintos por ali já estão prontos também. Outros, eles estão fazendo aquele fechamento com a tematização de rochas, né? Isso. E aí tem mais um também, que ele tem como se fosse um farol. Esses faróis, assim, faróis de navio. Faróis? Não sei. Faróis. Confundi. Mas é um farol de navio. É aquele que fica girando, né? Como se fosse uma tematização disso. Esse, na verdade, acho que é o recinto que mais, assim, tá longe de ficar pronto ainda.
E pelo menos um aí que já dá pra ver que já está pronto é o recinto dos rinocerontes, porque inclusive já tem dois rinocerontes ali posicionados já estão lá. É, eles já começam a colocar os animais ali pra se adaptando também ao local, né? Sim, então daí também próximo disso tem uma outra parte onde a gente tinha escutado falar que talvez fossem ficar os cangurus ali do parque, não sei se isso tá confirmado, porque às vezes as coisas ao longo do tempo, gente, já faz 2 anos que a gente foi lá, então muita coisa pode ter mudado, né? É, os projetos sempre sofrem alguma adaptação ali no meio do caminho, e quando se trata de animais também, né, depende de onde eles estão vindo, sim, de algum outro zoológico, enfim. É, então aí é um pouco mais complexo, mas enfim, essa parte verde, esse telhado desse, vamos chamar assim, entre aspas, construção com telhado verde, ela também já tá pronta, dá pra ver que tem um recinto grudado a ele também, e também nessa passarela perto dos rinocerontes deve ter alguma coisa de aves, porque também tem o telhado fechado. Geralmente quando tem o telhado fechado com telas é porque é alguma coisa de aves, né? Aí tem vários outros também que a gente vai mostrando agora pra vocês no vídeo, que não é só um recinto que vai ter aves, tem um bem grandão também que já a gente vai falar mais. E tem também um prédio redondo bem grande aí nas imagens, onde vai ser o restaurante principal lá da Animalia, e a disposição dele é bem legal, porque vai ter uma varanda bem grande ali, as pessoas vão ter a vista ali do final do parque, né? Também tem outros recintos que a gente acredita que vai ser de algum animal aquático, porque são espaços de lago, assim, bem enormes. Sim, fica bem pertinho desse restaurante, dá pra ver que ali já tá tudo pronto, até porque os prédios logo ao lado ali, onde seria a cozinha, porque a parte redonda onde vocês estão vendo é onde vai ter espaço pra mesa, pra que vai caber muita gente. Vai ser o salão do restaurante, né? Logo ao lado esquerdo dele, você pode ver que tem um prédio verde, musgo, verde água, mais ou menos, que já tá com os exaustores prontos, e ali naquela parte que vai ter a cozinha principal do parque, que aí vai distribuir também alimentação para todo ele, por isso que ele fica bem no centro. E aí logo no final da passarela, antes de você entrar na vila temática, tem também uma outra parte que vai ter aves, que eles também já fecharam com essas telas, vamos chamar assim, né? Por isso que você antes vai passar por esse recinto antes de entrar na vila temática, que aí tem uma outra coisa, quase que a divisão entre o zoológico e o parque de diversões na vila temática, né, Fai? Sim, aí nesse espaço você entra na vila temática ali, onde vão ter restaurantes, algumas lojas, e também como se fosse uma praça meio que central, juntamente com a estação final ou inicial do teleférico. Depende de onde você tá. Eu acredito que vai ser inicial do teleférico também. E nessa praça ela já tá praticamente toda pronta, né? Todos os prédios ali são temáticos também. E o legal é que o teleférico, gente, ele vai estar conectando os dois extremos do parque. Essa vila central, né? Que também fica bem no início ali, né? Que também é próximo da entrada do parque. E o extremo, que é o outro canto do zoológico, que é praticamente a parte final dele. Então, também, quando você passar por essa vila temática, vai ser a divisão entre o zoológico e o parque de diversões. E se vocês estão olhando aí nas imagens, tem esse grande telhado com 4 maiores telhados, vamos dizer assim, que é uma construção dividida dessa forma, é a entrada do parque, porque aí uma entrada, esquerda, na verdade, você vai pro Zoo, direita você entra no parque de diversões. Ainda não foi divulgado, mas parece que vai ter um passaporte só pra você entrar no Zoo, outro só pra você entrar no parque de diversões, ou se você quiser ir nos dois. O combo também, né? Pra você ir em tudo de uma vez. Não tem valores, não tem nada desse tipo, mas parece que a dinâmica ia ser essa. E no início ali do caminho do Zoo também, tem um grande campo ali, vamos dizer assim, né? Onde vão poder ficar animais que podem ficar misturados, tipo girafa com avestruz. Eles construíram ali também algumas árvores temáticas, além da vegetação natural, né, que vai surgir também. Dá pra ver que já tem um lago com água ali também, e logo lá em cima tem o recinto dos leões. Então toda essa parte, pelo que a gente também sabe, e também se não mudou o projeto, vale citar isso aí, vai ser uma área mais com os animais africanos, né, por isso que tem a girafa, exato, o leão. O leão não vai ficar misturado com a girafa, tá, gente? É o recinto do lago. Isso, é o recinto só pros leões, mas já dá pra ver que ele tá pronto, porque ele já colocaram a cerca, já tem bastante planta ali também, já que já foi plantada e instalada, então já tá ficando tudo bem pronto. E agora vamos para a última parte do zoológico, que essa na verdade é o grande aviário, que vai ser o principal, que é assim, não dá pra falar que é um barracão, vamos dizer assim, gigantesco, com tela em cima também, né? Ele é todo aberto quase. Praticamente, essas telas vão acima do topo das árvores que já tinham ali, a vegetação natural e tal. E ele, nossa, é bem grande. Eu não lembro a metragem se eles passaram, mas era um espaço bem grandão mesmo. É, pelas imagens vocês conseguem ver aí que, nossa senhora, eu acho que é maior do que o galpão do parque de diversões. Não sei se é a impressão também da construção, mas Pode ser bem grande. Sim. E dentro vai ter lago, vai ter muita árvore, como o Fai falou, temática. Eu não sei se os macacos vão ficar junto ali dentro, se é que vai ter algum macaco também no parque, não dá pra saber. Mas é uma construção que ficou bem legal, bem bonita. Eu tô curioso pra ver por dentro, né? Porque pelas imagens aéreas já dá pra ver ali os lagos, dá pra ver que vai ficar bem legal. Então essa é a última parte do zoológico. Só pra vocês verem, o zoológico, gente, já tá praticamente pronto. Eu acho que assim, 90% dele
tá finalizado. Provavelmente. Agora, só as finalizações, assim, refinamentos de temáticas, sim, como já estão fazendo lá embaixo também, aquelas construções de rochas e tal, é mais ou menos isso. Até colocar os animais também, que pelas imagens, é claro, gente, é uma imagem de drone, não dá pra ver direito se os animais estão ali. Mas dá pra ver que tem algum avestruz, por exemplo, mas girafa eu já não vi, o leão também eu acho que não está lá, então é assim. Acho que são só alguns animais, né, que eles acabam trazendo pra adaptação, e depois os outros também tem que passar por todo esse processo, né? E antes da gente ir pro parque de diversões, gente, logo ali ao lado, perto desse aviário do zoológico, existe uma área nova que eles estão construindo. Eu acho que é uma área de estacionamento, principalmente para excursões, porque se vocês não nos acompanham, o estacionamento do Animalia, ele é esse morro em escadas, na verdade. São vários níveis mesmo ali. Só que assim, ele é bem pequeno, na verdade, pelo tamanho do parque. Então eu acredito que eles pegaram aquela área ali para conseguir ter mais espaço de estacionamento, porque esse ia ser um problema, né? Complementar ali as vagas, né? Porque o porte do parque é até bem grande, mas o estacionamento dá para perceber mesmo que ele não comportaria, eu acho, que todos os carros ali. E aí também, eu acredito, mas isso é achismo, que eu já até comentei com o Fag, achismo meu. Eu acho que aí o Animalia vai ter duas entradas. O pessoal que for parar nesse estacionamento mais perto do zoológico vai entrar direto por ali, e o pessoal que parar mais perto do parque de diversões ali vai entrar pelo outro lado, eu acredito, porque acho que eles não iam fazer as pessoas andarem ou pegar alguma coisa pra ir até a entrada principal pra entrar por lá, mas é achismo meu. Possibilidades, né? Eu acho que pode acontecer. Então comenta aí se você acha isso também, e se você já chegou aqui nesse vídeo, ó, já deixa a sua inscrição aí, né, Fag? Deixa o like, ó, a gente trazendo várias informações aí pra vocês. E sobre a parte externa ali do parque de diversões, já tem algumas atrações já aparentes. A montanha-russa Galaxy, por exemplo, ela já tá finalizada já há um bom tempo, né? Praticamente finalizada pelo que a gente viu pelas imagens. Também vai ter a atração Splash, que tem a parte da cara dele já construída, e parte do lift também, que é aquela subida onde eleva o bot ali pra fazer as descidas, ele também já tá começando a surgir, né? Já, algumas peças já estão instaladas, e aí as calhas deles, elas vêm ficando mais aparentes, mas assim, a obra na verdade tá bem mais focada depois das árvores que vocês estão vendo. Então assim, como o drone não foi para aquele lado, não dá para ver direito como estão essa parte das calhas. Já o caminho que vai interligar o galpão a essa parte externa do parque de diversões já tá sendo feita também. Inclusive, vale citar da montanha-russa Galaxy, que assim, que a tematização dela, o castelo, na verdade, tá, ainda não mexeram mais, né? Parece que deixaram ali já faz uns 4 meses. Parece que é só do lado de fora mesmo, acho que nem vai ser coberta, provavelmente, né? Não sei, não dá pra saber, mas eles não mexeram mais, tá daquele jeito ali faz um bom tempo. E aí o barco Viking, que era o Terra Encantada, já tá instalado faz tempo também, mas o que tá chamando a atenção agora, bom, se vocês não viram um vídeo que a gente fez aqui, o Animalia Park, ele tá trazendo uma montanha-russa inédita em nosso país, que é a montanha-russa que ela gira em 360 graus e tem as rodas de hamster que vai fazer você virar várias vezes de ponta cabeça. As fundações dela, que é do lado direito aí do barco Viking que vocês estão vendo na imagem, já tem várias fundações e bases prontas ou já ficando prontas. Então dá pra ver ali que já eles vão começar a instalar ela, né? Vão, porque as peças dela chegaram, dá pra ver pelas imagens dos drones mesmo, né? E pra quem não sabe também, ela é uma montanha-russa familiar barra radical. Se você for nos assentos comuns ali, ela é familiar. Se você for ali nas rodas de hamster, digamos assim, você vai virar de cabeça pra baixo várias vezes durante todo o percurso dela. Inclusive vou deixar o link aqui, vai estar aparecendo, que a gente tem um vídeo explicando só sobre essa montanha-russa nova, tá? Tá chegando aqui no nosso país. Então vão lá assistir pra vocês saberem mais. E aí ainda, quanto às peças que o Fag falou, não dá pra saber se já chegaram todas as peças dessa montanha-russa ou se é só uma parte das peças e ainda vão chegar mais. Até porque essa montanha-russa, ela tem um médio porte, vamos dizer assim, e acredito que já deve ter vindo inteira. Eu acredito que tenha vindo inteira não também. Não é tão grande assim a ponto de ter que chegar a mais carregamentos depois. Mas é muito legal ver que tá chegando essa montanha-russa já, e eu tô começando a achar então que o parque vai abrir com ela pronta, acredito. Tomara, né? Porque é mais uma atração de grande porte em vista das outras atrações que vão ter ali no parque. E na parte indoor também vão ter atrações bem legais, né? Para os pequenos, principalmente. Agora a gente vai falar da parte indoor, então, que é esse grande galpão que vocês estão vendo. O vídeo, na verdade, agora começa pela parte interna ali perto da montanha-russa, que vai ser chamada de Bear Mountain, que é também a montanha-russa que gira os assentos, mas essa muito mais para os pequenos do que essa outra que a gente comentou agora. E aí ela tem toda essa tematização de gelo, os trens são de urso. Ursinho polar, né? Achei bem fofinho a tematização dela. Ficou bonita. E as atrações lá de dentro do galpão, inclusive, vão ser todas temáticas, né? Isso é legal também. E aí do lado direito dele tem um mini barco Viking, tá? Aí depois do lado esquerdo dessa montanha-russa tem um mini chapéu mexicano, uma atração giratória. Então é uma atração pequenininha, mas tá dando pra ver nas imagens também o que que vai ter. Aí dentro do galpão também vai ter roda gigante, e mais no fundo dele vai ter aquele dark ride, que a gente ainda não sabe se vai ser uma fábrica de doces ou se vai ser algo desse estilo. Se a gente não sabe se vai ser, porque a temática dele tem sorvetes, é uma coisa bem colorida, então a gente fica achando que pode ser alguma coisa desse tipo. A gente precisa descobrir qual é a narrativa ali por dentro dele, mas eu acho que vai ser uma atração bem legal. Não dá pra saber, vamos ter que aguardar um pouco mais. E aí, mais ao fundo, a gente também consegue ver o quê? A atração de terror, que vai ser dos piratas, que você vai andando, tem essa imaginação de barco pirata, várias caveiras ali espalhadas. A xícara do Terra Encantada, que a gente já tinha visto
há muito tempo atrás, quando a gente visitou lá no vídeo lá de 2020. Tô deixando o link aqui também, se vocês não viram. Tem também o carrossel central, né, que já tá instalado já há um bom tempo. E também tem o disco. No início era falado que ia ser um disco coaster, como se fosse o do Beto Carreiro, que tem aquele meio, né, que sobe com uma colina. Porém não, vai ser um disco comum, como a gente tá já acostumado aí pelos parques brasileiros, né? Sim, então atrações ali de médio porte dentro do galpão, né? E mais pros pequenos também. E só a tematização do disco também, ela vai ser tematizada com motocicletas, como se você estivesse indo em motos. E ele faz um movimento clássico que a gente já conhece, que é girar em 360 graus nessa rampa. Fazer a rampa, né? E ainda para as crianças também vai ter a atração Balloon Race, que era conhecido bastante como Buga Balloon, né? Que são aqueles balãozinhos que vão subindo e girando ali. Mas esse é um porte um pouco maior do que esse. É maior ainda? É maior, eu não tinha reparado. Que ele legal. Ele parece, assim, não vamos dizer que ele chega a um tamanho de chapéu mexicano, tá? Mas ele é um pouco maior do que esse, por exemplo, que o pessoal vai lembrar muito do que era o que tinha no Hopi Hari, que tinha no Play Center também, né? Ah, legal, então. Mas é maior, ele é um pouco maior sim. E aí, um pouco depois, tem outro chamado de Barnstormers, que é assim, imagina um tapete mágico, que é o que fica subindo e descendo, você vai de lado, imagina isso. Só que imaginem dois mini tapetes mágicos, um de costas pro outro, então esse é o Barnstormer que já está instalado ali também. E aí tem uma outra parte ali dentro, que tem como se fosse um trenzinho, né, que você vai andando pelos cenários, e aí com tematização de Velho Oeste. Agora eu fiquei sem entender aonde que vai ficar isso, se é dentro daquela fábrica de doce que a gente falou. Também não consegui entender. Se é outra parte, porque assim, deve ser alguma outra atração que tá escondida ali no canto, que não apareceu direito, né? É, alguma atração mais fechada. Ou de repente, mesmo como você falou, dentro do Dark Ride, vai saber, né? Vai saber. Mas enfim, como vocês podem ver, aí dentro do galpão as coisas já estão bem adiantadas, quase prontas, na verdade, eu diria. Só algumas finalizações aí pra fazer. É, e essas são as imagens mais recentes que teve agora do Animalia Park, do Parque de Cotia. Agora, nosso achismo. Eu não acho que abre esse mês, gente. Eu acredito que também não. Tem ainda muita coisa pra fazer. Apesar de ter muita coisa pronta, aparentemente, pelas imagens, tem muita coisa pra fazer. Tipo, Splash não tá finalizado, né? Enfim, outras atrações que parecem que ainda não foram testadas. Então, tem que fazer tudo isso ainda, treinar funcionários, tem que finalizar a parte toda, assim, de atendimento, funcionamento. Essa parte é um pouquinho mais complexa também, né? Mas eu acho que acontece ainda no segundo semestre desse ano. Mas só achismo, tá? E a gente quer, inclusive, saber de vocês aí. O que vocês estão achando do parque? Claro que assim, não dá pra saber como vai ser a experiência no parque muito bem, porque é só indo me andando mesmo lá pra saber. Mas esperando eles divulgarem também todas as informações oficiais, né? Disponibilizarem lá como vai ser o mapa do parque, os valores, enfim, que a gente ainda não tem. Mas lembrando também que quando todas essas informações surgirem, a gente vai postar primeiro lá no nosso Instagram, que é @rapfanbr, que por lá é mais rápido. Depois a gente finaliza lá as informações de lá, a gente traz aqui pro canal do YouTube. Tanto que tudo isso que vocês estão vendo, a gente já conseguiu falar por lá na terça-feira, na verdade. Vocês estão vendo esse vídeo aqui na quinta, que a gente faz essa análise mais legal, mais aprofundada com você, porque muita gente tava perguntando: e o Parque de Cotia, o Animalia Park, alguma novidade? Pronto, agora vocês já têm as novidades. Todas as informações aí, ó, atualizadas, tudo que vai ter lá dentro do parque por enquanto, e o que vier a confirmar já sabe lá no Instagram. Exatamente, mas é isso aí, gente, é muito legal ver que tá surgindo outro parque aqui no nosso país, que aí vai ter novas atrações, e quem sabe no futuro, depois que abrir, eles consigam trazer mais coisas, né? Porque o Parque mais de Diversões ainda, né? Ele vai começar mais reduzido mesmo, dá pra ver que o zoológico é muito maior que o Parque de Diversões, isso é um fato. E o foco familiar por enquanto, quem sabe eles não tragam mais coisas bem radicais. Podia aí, trazer que uma é o que a gente depois, né? Fica na torcida também. E lembrando, ó, se você gostou desse vídeo, compartilha ele com seus amigos, a galera aí que mora em Cotia, em região também, joga no WhatsApp pra todo mundo assistir, deixa o like aqui no nosso vídeo e se inscreve no nosso canal. Por favor, e aqui no final estão aparecendo os nossos membros, se você quiser apoiar o nosso canal aí de maneira diferente, se tornar um patrocinador aqui do nosso trabalho, tá aqui embaixo, seja um membro, se torne um membro, então dá uma olhadinha que tem muita coisa bacana, tá bom? Então, ó, beijão pra vocês e até o próximo vídeo, gente. Tchau.